Olá, eu sou Patrícia Palumbo e esse é o Peixe Voador. Hoje a gente começa com Conceição Evaristo. O cuidado de minha poesia aprendi foi de mãe, mulher de pôr reparo nas coisas e de assuntar a vida. A brandura de minha fala, na violência de meus ditos, ganhei de mãe, mulher prenhe de dizeres, fecundados na boca do mundo. Foi de mãe todo o meu tesouro, veio dela todo o meu ganho, mulher sapiência e abá. Do fogo tirava água, do pranto criava consolo. Foi de mãe esse meio riso dado para esconder alegria inteira. E essa fé desconfiada, pois quando se anda descalço, cada dedo olha a estrada. Foi mãe que me dissegou para os cantos milagreiros da vida, apontando-me o fogo disfarçado em cinzas e a agulha do tempo movendo no palheiro. Foi mãe que me fez sentir as flores amassadas debaixo das pedras, os corpos vazios rente às calçadas, e me ensinou, insisto, foi ela, a fazer da palavra artifício, arte e ofício do meu canto, da minha fala. Eu abro o Peixe Voador com Conceição Evaristo para honrar essa mulher maravilhosa, essa professora, essa mestra que tanto traz, né, de conhecimento e de poesia e de beleza para a gente. Então, eu vou pedir para os meus colegas de Peixe Voador hoje aqui, Sérgio Vaz, Cristal, Tom Grito, para que leiam também Conceição Evaristo, para a gente abrir esse Peixe Voador. No meio da noite, Carolina corta a hora da estrela. Nos laços de sua família, um nó, a fome. José Carlos masca chicletes. No aniversário, Vera Eunice desiste do par de sapatos. Quer um par de óculos escuros. João José, na via crucis do corpo, um sopro de vida num instante quase a extinguir seus jovens dias. E lá se vai Carolina, com os olhos fundos, macabeando todas as dores do mundo. Na hora da estrela, Clarice nem sabe que uma mulher cata letras e escreve. De dia, tem o sono e de noite, poesia. De mãe. O cuidado de... Queria homenagear minha mãe. Pode. Vamos ver outra. Essa aqui é para mim, então. Para a menina. Para todas as meninas e meninos de cabelos trançados ou sem tranças. Desmancha as tranças da menina e os meus dedos tremem, medos nos caminhos repartidos de seus cabelos. Lavo o corpo da menina e as minhas mãos tropeçam, dores nas marcas lembranças de um chicote traiçoeiro. Visto a menina, e aos meus olhos, a cor de sua veste insiste e se confunde com o sangue que escorre do corpo solo de um povo. Sonho os dias da menina, e a vida surge grata, descruzando as tranças, e a veste surge farta, justa e definida, e o sangue se estanca, passeando tranquilo na veia de novos caminhos. Esperança. E era exatamente essa que eu queria que você lesse. Muito bom. Pode ser a que você quiser também, Sérgio. Tá? Tem umas marcadas, mas... Recordar é preciso. O mar vagueia, onduloso sob meus pensamentos. A memória bravia lança o leme. Recordar é preciso. O movimento vai e vem nas águas lembranças dos meus marejados olhos, transborda minha vida, salgando-me o rosto e o gosto. Sou eternamente náufraga, mas os fundos oceanos não me amedrontam e nem me imobilizam. Uma paixão profunda é a boia que emerge. Sei que o mistério subsiste além das águas.
Esse livro da Conceição Evaristo eu encontrei hoje na livraria Paralelo 30, que é a nossa parceira aqui. É da Malê, que é uma belíssima editora. E tem muita coisa bonita dela aqui, mas ela segue escrevendo, segue produzindo. E isso é uma coisa que eu queria também reforçar aqui. Recentemente eu ouvi aquele outro podcast que eu adoro também, Escute as Mais Velhas. E eu ouvi uma entrevista com a Heloísa Teixeira. Heloísa Buarque de Holanda, agora Heloísa Teixeira, e ela dizia uma coisa maravilhosa. A Heloísa morreu aos 85 anos, e a pergunta final no podcast sempre é: o que você acha de envelhecer? Como é que é para você ser hoje uma mulher velha? E ela disse uma coisa maravilhosa, que é: passado é capital. E é muito importante que a gente também perceba isso, que as pessoas envelhecem, mas elas não perdem o valor, né? Pelo contrário, envelhecer é um privilégio, porque a outra coisa é não estar mais aqui. Por isso eu comecei hoje com Conceição Evaristo, porque acho importante, não só porque ela é uma mulher maravilhosa, mas também porque ela é uma dessas mulheres que segue produzindo com a idade que ela tem. Então, eu acho bonito e importante que a gente lembre disso. Aí eu peguei também a Bell Hooks, nesse livro A Vontade de Mudar, que fala de masculinidade, homens, masculinidade e amor. E é um livro muito bacana, muito interessante. E eu não vou ler a Bell Hooks, eu vou ler uma citação que ela coloca da Harriet Lerner em A Ciranda da Intimidade. E eu vou ler inspirada muito no que eu ouvi da mesa de vocês aqui agora há pouco. Em nossa sociedade em rápida transformação, apenas duas coisas nunca vão mudar: a vontade de mudar e o medo da mudança. É a vontade de mudar que nos motiva a buscar ajuda. É o medo da mudança que nos motiva a resistir à própria ajuda que buscamos. Eu acho que a literatura ela tem uma coisa muito interessante para contribuir com essa coisa da mudança. Como eu contei aqui para vocês, o Peixe Voador nasceu do meu desejo de melhorar, né? Do que estava aquela nuvem horrível assim sobre minha cabeça, sobre a cabeça de todos. E tudo que eu tenho ouvido aqui, todas as declarações, todos os depoimentos, todos os debates passam por aí, passam pela força da palavra, né? A força da palavra como ferramenta de transformação. Então, eu queria ler aqui o nosso popstar dessa festa, Sérgio Vaz. Afogados. Num país onde quase ninguém lê, escrever é quase um sacerdócio. Ao contrário do que muitos pensam, ser poeta não é um privilégio, é um castigo, porque escrever dói, arranca pedaços e deixa marcas profundas no coração. Muitas vezes ele desce até o inferno para que o leitor suba ao céu e leia sua dor como se fosse dor alheia. É a magia das palavras. Escrever é sangrar um pouco todo dia na presença de testemunhas que assistem a tudo, mas não podem fazer nada. E de tão trágicos, os poetas mergulham em poças ou poças de letras, feito quem se afoga no fundo do mar. É quando o poema prende a respiração para que outra pessoa possa respirar. Tom tem alguma coisa para falar sobre isso também, né? Eu queria ler um texto que eu fiz para Conceição Evaristo, se puder. Mas aí eu vou falar em pé, se me permitem. Essa coisa, né? Acho que desbloqueia aqui os chakras. Viemos, por meio desse manifesto, contar quem somos e dizer que, antes de não poder ser, coisa imposta pelo julgamento de pessoas, já éramos. Viemos de antes das regras das gramáticas, existimos antes da sua colonização, pois somos nação antes da chegada da que ora se intitula, e aqui hoje nos denominamos aldeia quilombola de escrevivências. Somos aldeia, porque filhas dos povos nativos dessa terra, aqui já estávamos antes da tua escrita chegar. Antes da primeira carta de tua língua julgar nossas belezas, já fazíamos literatura. Somos queer,
Porque nossos corpos estranhos não seguem teus padrões estéticos. E antes de imporem tuas famílias, tuas medidas, teus cidadãos de bem, tua moral e tua ordem, aqui já estávamos, pois somos a poeira das estrelas. E brilhamos bem antes de tentarem nos reduzir a pó. Não cabemos na estética binária de tua língua normativa. Somos cada corpo possível. Somos plural. Somos quilombo. Quilombo urbano, das resistências literárias, das oralidades griot, das histórias de Iabás e orixás, da roda ancestral. Pois antes do papel, somos fogo e palavra. Antes da escrita, somos dança e risada. Antes do medo, somos batuque e trovão. Somos o desconhecido, o português, o valor antes do capital. Somos escrevivência, pois nossas escritas falam de vidas, de sonhos ressignificados, de povos que recuperaram a estima, o afeto e o reflexo de nossas belezas ao olhar para a margem e jogamos fora teus espelhos. Nossas cadeiras não são numeradas, pois não precisamos ordenar pessoas. Sentamos todos no solo, ao redor de nossos olhares, pois somos um e nos reconhecemos. E nos reconhecemos pela arte de nossas escrevivências, pela dor dos nossos afetos, pela cura de nossa sabedoria ancestral. Somos o notório saber, a cultura, a arte, a literatura, o islã, o rap, a rima, a roda, o griot. As mais velhas, as mais novas, as estranhas, aquelas que não cabem, as julgadas, as presentes, as invisíveis, as que sempre serão lembradas, as que estavam aqui antes de vocês, as verdadeiras imortais. Dessa forma, por meio desse manifesto, estabelecemos que aqui já estávamos e aqui permaneceremos. E em círculo nos unimos a todas as brasileiras de tua aldeia quilombola de escrevivências e te convidamos a se reconhecer como nós e agradecer as que vieram antes de nós. Em uma especial saudação, aquela que me fez perceber tudo isso. Gratidão, Conceição Evaristo. Somos as que aqui já estavam antes da sua colonização. Somos, da literatura, a revolução. E aí eu tenho essa grande honra, né, de ser publicado pela mesma editora de Conceição Evaristo, né, editora Malê. Então, meus 2 livros são publicados e esse poema está no primeiro livro, né, que chama Antes que Seja Tarde para se Falar de Poesia. Então, quem quiser procurar meu trabalho depois da editora Malê. Obrigado. Bom, seguindo nessa linha da Conceição, de muita ancestralidade, né? A Conceição também tem um papel fundamental na minha vida, encontra num momento incrível, enfim. Eu estou aqui com o meu livro, Epifania, e tem uma faixa que é Isso Que Eu Sou, que tem participação do compositor, do cantor Paulo Dionísio, que é uma grande representação do reggae gaúcho, e acredito que é um dos maiores cantores do país. Talvez o país não saiba, mas eu sei. Ele é incrível, um homem preto, Rastafari, que vive do reggae, que vive da cultura preta. Aqui no Sul a gente sabe que não é fácil. Então, ele escreveu um verso muito lindo, rimando no rap, porque ele também é dessas ousadias, tá ligado? Pretão é chave. E é assim, quando um black body balança, repare que não é só balançar. Tem arte, beleza, magia e energia que pode contagiar. Quando um black body balança, repare que não é só balançar. Tem arte, beleza, magia e contagia até quem não sabe dançar. Autoestima, sempre apontando para cima. No flow, música é soul e soul is good vibration. É desse jeito. Sem acelerar a levada, com tambor no peito. Da minha vida, eu sou o sujeito. Da boa convivência, a base é o respeito. Sempre foi. Até o tropeço agradeço, porque ele também escreve a história. Meus dias são todos de glória, mesmo chovendo faca e canivete. O meu passado e o meu agora acreditam num lindo sunset. A coisa é toda ancestral, sem vídeo lá é difícil balançar igual. É da cultura, a beleza pura, ninguém segura, jogo de cintura, o colorido, é tudo muito natural. A luta e o alto astral, tá no sangue, Django livre, bang bang. Paulo Dionísio, isso que eu sou. Família vende tudo. Vende-se barraco de madeira com vista para o córrego, com água e esgoto desencanados, 2x4, sem tramela, com buraco para o frio entrar.
devido à pressão, vendo o jogo de vazias panelas, frigideira sem óleo, vida sem tempero, ronco de barriga e insônia da miséria. Vende-se choro de mãe com criança no colo, na fila do hospital, dessa vida sem bula, sem cura, sem melhoral. Vende-se abandono de pai, Ave Maria, Pai Nosso que estais no céu, como bati esse filho da puta. Vende-se Natal sem brinquedo, sem bola nem boneca, uma foto amarelada do tio Noel, puxando um trenó sem cavalo nas ruas da cidade. Vende-se vaga em escola ruim, de criança que cresce sem creche, sem merenda, sem leque, raiz dos problemas, de todos os meus problemas, do destino em xeque. Vende-se sapato furado, chinelo de dedo e calo nos pés, vendo fé cega, lágrimas enferrujadas, calo nas mãos de orações não atendidas. Vende-se anjo da guarda, surdo, mudo, sem experiência contra a pobreza. Vende-se um corpo falido, cheio de rugas, que se abriram como estrada, nessa sina sem rumo, sem saída, de vida inteira quebrado. Vende-se rim, fígado, coração e sonhos dormidos. Vende-se alegria de ano novo, primeiro amor nunca usado. Vende desemprego, unha desfeita, dores nas costas, dores nos peitos e dores de amores. Vende-se a porra toda. Vende-se menina grávida, guarda-roupa sem roupa, vendo o menino no semáforo, equilibrando o limão da vida amarga. Vende-se bala perdida, que encontra sempre a molecada nas esquinas escuras desse destino claro. Vende-se samba de Adoniran, onde a favela fica mais bonita, com saudosa maloca e tudo, e já tem luz elétrica, esse lugar escuro onde o político se ilumina. Vende-se futuro que não vale nada, por isso leva o passado de presente. Vende-se racismo, essa escola de preto no branco que desfila na Avenida Brasil o ano inteiro depois do carnaval. Tinha até sorriso e felicidade para vender, mas como ninguém nunca usou, se perdeu nos becos da favela. Vende-se alegria, mas tem que levar a tristeza também. Família vende tudo, antes que o incêndio e o Tarcísio acabem com ela. Muito bom. Esse é o Sarau do Peixe Voador aqui nessa maravilhosa festa, Festa Poa. E eu vou trazer agora uma poeta gaúcha que já ganhou o mundo. Angélica Freitas. Maravilhosa. A mulher é uma construção. Deve ser. A mulher basicamente é para ser um conjunto habitacional. Tudo igual, tudo rebocado. Só muda a cor. Particularmente, sou uma mulher de tijolos à vista. Nas reuniões sociais, tendo a ser a mais mal vestida. Digo que sou jornalista. A mulher é uma construção com buracos demais. Vaza. A revista Nova é o Ministério dos Assuntos Cloacais. Perdão, não se fala em merda na revista Nova. Você é mulher. E se de repente acorda binária e azul e passa o dia ligando e desligando a luz? Você gosta de ser brasileira? De se chamar Virginia Woolf? A mulher é uma construção. Maquiagem é camuflagem. Toda mulher tem um amigo gay. Como é bom ter amigos. Todos os amigos têm um amigo gay que tem uma mulher que lhe chama de Fred Astaire. Nesse ponto, já é tarde. As psicólogas do Café Freud se olham e sorriem. Nada vai mudar. Nada nunca vai mudar. A mulher é uma construção. Vou ler mais uma da Angélica e passar a bola aqui para o meu querido. Mulher depois. Queridos pai e mãe, estou escrevendo da Tailândia. É um país fascinante, tem até elefante. E umas praias bem bacanas. Mas estou aqui por outras coisas. Embora adore fazer turismo. Pai, lembra quando você dizia que eu parecia uma guria e a mãe pedia, deixem disso? Pois agora eu virei mulher. Me operei e virei mulher. Não precisa me aceitar, não precisa nem me olhar. Mas agora eu sou mulher. Esse livro se chama Um Útero é do Tamanho de um Punho. Saiu no Poesia de Bolso, Companhia das Letras. Angélica é uma poeta pop já nessa altura. Tom Grito, quer ler alguma coisa a respeito? Tens aí alguma coisa nesse... Eu fico na dúvida, né? Então, a Angélica me inspira muito, né? É muito forte para mim.
Mas esse poema que você leu agora, ele me provoca, né? Sem dúvida. E aí eu me lembro de uma música do Jackson do Pandeiro que chama A Mulher que Virou Homem, né? E aí eu peço desculpas, né? Porque eu vou ter que cantar. E eu não sou a Cristal. Mas vou cantar a música do Jackson e depois vou contar a versão que eu fiz. Pode ser? Não sei se... Né? Jackson... Não, esse é o meu. Esse aqui é o que está aqui. O dele é assim... Meu pai me disse, meu filho, tá muito cedo, não vê? Eu tenho medo que você case tão moço. Eu me casei e vejo o resultado, eu tô atolado até o pescoço. Minha mulher, apesar de ter saúde, foi para Hollywood, fez uma operação. Agora vem com uma nova bossa, uma voz grossa que nem um trovão. Quando eu pergunto o que é isso, Joana, ela responde, você se engana. Eu era Joana antes da operação, mas de hoje em diante meu nome é João. Não se confunda nem troque meu nome, fale comigo de homem para homem, fique sabendo logo de uma vez que você me paga tudo o que me fez. Agora eu ando todo encabulado e essa mágoa é o que me consome. Por onde eu passo todo mundo diz, aquele é o marido da mulher que virou homem. Esse é o Jackson do Pandeiro em 1964, tá? É um pioneiro. Então, isso para mim... era muito forte, mas não soava como transfobia, soava como possibilidade. Porque eu ouvi isso aos 14 anos de idade. E eu falava, em algum lugar, alguém fez uma cirurgia que deu certo e, de repente, a pessoa... né, existe alguém no mundo assim. E aí eu fiz essa versão. Jackson disse que a mulher virou um moço, e eu escuto isso desde muito cedo, mas não fique muito assustado, eu vou te contar esse meu segredo. Nasceu mulher, disse o cara da saúde, mas não se iluda, fiz uma transição. A voz até que ficou mais grossa, só não há quem possa com esse coração. Quando perguntam que é isso, humana, logo respondo, você se engana. Nunca fui mano, nem mana, nem não. Eu sou não binário, meu nome é Tom. Não se confunda nem troque meu nome, eu sou poeta, nem mulher, nem homem. Fique sabendo logo de uma vez, ele, ela, acertem vocês. Não são pronomes muito elaborados, segue meu Insta, me respeita ou some. Por onde eu passo todo mundo diz, Tom Grito é um poeta, nem mulher, nem homem. Bom, eu fiquei tentando achar algo assim nessa linha, mas eu acredito que tem tantas coisas que eu quis dar voz da minha vivência e de dores que estavam abafadas, que eu acho que quando uma mulher se expressa, qualquer coisa que ela fale já é algo que a representa, né? E, de certa forma, essa música, ela conecta outras pessoas também e homenageia também homens que eu conheci na minha caminhada, homens pretos que foram importantes na minha vida, que seriam grandes artistas se não fossem ceifados ou atravessados por alguns vícios, por alguns medos e por muitas perdas. E essa música é em homenagem e faz reverência à música BR3, do Tony Tornado. E é mais ou menos assim. Eu vou cantar, mas vocês não fazem palma, porque senão eu vou me atrapalhar, tá? Não é por nada, não. Cada um bate de um jeito, daí já sabe como fica. Tá ligado? E é assim. E a gente corre, como se já não doessem mais nossos pés. E a gente corre, como se já não tivesse perdido a fé. E a gente corre, como se já não escolhesse só desistir. E a gente corre, e a gente corre, e a gente corre, como se o brilho da lua fosse ofuscar. E a gente corre, como se viver com as sobras fosse bastar. E a gente corre, se acostuma com não ter lugar pra ir. E a gente corre, e a gente corre. Eu vi grandes heróis virando figurantes em seus gibis, aclamando pro céu pra deixar subir.
perguntando pro espelho o que deu em mim, o que viu em mim. No que foi que eu errei? Poxa, eu devia não ter ido tão longe assim. Eu tinha a direção da estrada até que eles puseram espinhos no meu caminho, só no meu caminho. E a boca que cantava e encantava se calou com cheiro de pinga. E os olhos que antes brilhavam apenas marejam pela sua vida. E os dedos amarelados não mais coordenavam as cordas do seu pescoço. Era tão moço, se jogou no poço. E os versos de um gênio viraram frases sem fim nem meio. Uma tristeza que ninguém queria cantar, uma tristeza que ninguém queria entender. Era um apelo que ninguém queria escutar. Ele virou uma pessoa pra esquecer. Meu irmão foi feito bagagem caída no meio-fio. Junto aos cacos de vidro ele fez seu fim. Entupiu suas veias pela vontade de encontrar seu filho. Esqueceu seu nome início, mas não melodias. E cantava na estrada pra que desse um fim a esse vazio. De tantos amores que ele mesmo afastou, hoje ele corre no infinito sonho. Só queria alguém pra que lhe aguardasse desse então pesadelo que se meteu. Mas hoje ele vive em minha vontade de querer cruzar esse asfalto frio que faz congelar. O calor da minha pele não vão clarear. E hoje, onde ele pousa virou saudade. Mudou a cidade. Seu filho já tem sua idade. E a mesma saudade. Mas prometeu nunca mais voltar naquela estrada. Quase foi uma vez. E há quem diga que ainda está engarrafada a BR-3. E há quem diga que possa pegar um atalho nessa estrada, BR-3, e se acaba numa história mal contada. E a gente corre, vocês, na BR-3. E a gente corre na BR-3. E a gente corre na BR-3. E a gente corre, corre, corre. Salve, Tony Tornado! Bonito demais. Magia Negra. Magia Negra era o Pelé jogando futebol, Cartola compondo O Mundo é o Moinho e A Travessia de Milton Nascimento. Magia Negra é o poema de Castro Alves e o samba de Jovelina. Magia Negra de Djavan, Lilian Rocha, Emicidas, Thalma de Freitas, Simonal. Magia Negra é Drogba, Fela Kuti. Magia Negra é Dona Edith, recitando poesia no sarau da Cooperifa. Carolina de Jesus é pura magia negra. Garrincha tinha duas pernas mágicas e negras. James Brown e Milton Santos é pura magia. Não posso ouvir a palavra magia negra que me transforma num dragão. Michael Jackson, Michael Jordan é magia negra. Cafu, Milton Gonçalves, Ruth de Souza, Dona Ivone Lara, Jefferson D, Jorge Mendonça, Daiane dos Santos é magia negra. Magia Malê, Luísa, Marim, Calafate, Fabiana Cosa, Machado de Assis, James Brown, Harrison Walker, Nelson Mandela, Tupac, Luiz Gama, Conceição Evaristo. É isso que eu chamo de escura magia. Magia negra é Malcolm X, a marcha de Harry Belafonte e Martin Luther King. Mussum, Zumbi dos Palmares, Dandara, João Antônio, Candeia e Paulinho da Viola. Usain Bolt, Elza Soares, Sarah Vaughan, Billie Holiday e Nina Simone é magia mais do que negra. Eu faço magia negra quando danço fundo de quintal e Bob Marley. Cruz e Souza, Zosmo, Spike Lee, tudo é magia negra neles. O Mojá, espírito do zumbi, Afro-Coteban, é Mestre Bimba, é Vai-Vai, é Mangueira. Todas as escolas transformando quarta-feira de cinza em alegria de primeira. Magia Negra é Sabotagem, MV Bill, Anderson Silva e Solano Trindade. Onde Jaque, Ana Paula Tavares, João Melo, Magia Negra. Magia Negra são os brancos que são solidários na luta contra o racismo. Magia Negra é o rap, é o samba, o blues, o rock, o hip hop de África Bambata. Magia Negra é magia que não acaba mais. É Easy e mais um monte de gente e coisa que é magia negra. O resto é feitiço racista.
Tá bonito, tá bonito. Nesse livro, As 29 Poetas Hoje, a Heloísa Teixeira, aqui ainda assinando o Buarque de Holanda, vou citá-la outra vez, colocou a Luna Vitrolira, que é uma das nossas curadoras aqui, né, que estaria aqui lendo conosco. Então, eu vou ler por ela um poema dela. Um poema de 1992. Eu imagino você acordando descabelada, com aquela calcinha branca cheia de tartarugas verdes e sem sutiã. Lembro, você disse que prefere dormir assim, livre, sem amarras. Gosta de sentir a cama, o lençol, os travesseiros invadindo a tua pele toda manhã. Eu imagino você preguiçando na cama, já atrasada, sem saber se faz ou não o café. Se decide sair sem comer para deitar mais 15 minutos, e nesses 15 minutos, eu imagino, meus dedos te fazendo algazarras, o nosso atrito num dia de chuva, em que se quer apenas uma língua maliciosa onde tudo se encaixa. Mas aqui do outro lado da cidade, qual animal de 4 patas, sou eu que me devoro e te imagino acordando toda molhada. E aí vou ler da nossa outra curadora, do livro novo dela, Marianne Pesser, A Saliva que Umedece. Antigamente, quando a gente estava afim de alguém, telefonava. Alô? Não respondia. Alô? Ficava ouvindo a voz do outro lado, isso antes de existir o identificador de chamadas. Agora, entra nas redes sociais e olha as novas postagens, ficando no mesmo vácuo. Às vezes penso, quantas mudanças já passaram, já passei, em quantas já me afoguei. Quando começo assim, melhor fechar o caderno. Qual a língua que umedece as decepções? A língua que lambe os desejos. Os pés se prestam ao poema de quem parte, de quem arde. Arde a parte do poema em que já não encontro o teu nome. Se eu falo, digo melhor. Se eu escrevo, que estou pensando nela, estou falando de amor? O amor não era uma construção? Não, eu. Não estás a falar de amor, mas de desejo. Adoro quando eu, de prazer, sou explicada por mim. Tanto se esconde de trás da palavra amor e tão pouco sabemos dela. Qual será a sua língua? Qual o seu enigma? Qual a saliva a umedecê-la, a língua a lambê-la? A saliva é molhada, quente, é cheia de línguas. Línguas úmidas e poliglotas. Uma delas fala em poetês, com sotaque de vento. Mas à noite, qual língua lambe os desejos? Marianne. Alguém aqui animou nesse tema? Tem algum desses? Nossa, eu tenho. Manda. Eu tenho uma love song que eu fiz Uma love song. pro amor da minha vida. Maravilhoso. Pro grande amor da minha vida. E é mais ou menos assim. Te amo quando risco seus vinis, o jeito quando estouro os graves. Te amo com uma rima mais feliz, nosso amor é freestyle. Te amo quando risco seus vinis, o jeito quando estouro os graves. Te amo com uma rima mais feliz, nosso amor é freestyle. Mano, você me deu trabalho. Não, literalmente me deu trabalho. Quando poucos acreditavam, foi em ti que eu me abriguei. Foi por ti que eu briguei, foi por ti que eu mudei. Cê sabe, conheci uma pá de gente, cantei por uma pá de gente. Eu vou ser sempre grata. O rap, hoje é comida no prato. É o secar do meu pranto, é o porquê de eu me dedicar tanto. Eu vou ser sempre rua, eu vou ser sempre tua. Rap nas minhas veias, ele me ama crua. Sem publi, sem filtro, com drama, muito drama, mas também é dança. E eu entrei nessa dança. O rap fez eu dedicar um som pra ele, mesmo sem nem ter esperança. Virar o jogo e encher os bolsos? Mano, não sei. Só sei que eu quero amar o rap pra minha vida toda. Declaro aberta a temporada de apaixonamento. Eu já vivi 2 vidas ou mais. Tenho histórias para contar.
Sei fazer macarrão com atum e omelete. Sei jogar basquete e já fui árbitro de futebol. Canto, danço, sapateio, faço poema e conto piada. Faço trocadilho, faço musculação, pedalo, corro, rebolo até o chão. Tenho por companhia 3 filhos, uma tartaruga e um cão. Alguns amigos, alguma confusão, um caos interno de poeta, uma risada alegre e um beijo de furacão. Não como salada, mas acredito que o futuro é vegano e com autonomia alimentar, onde a gente possa colher o que plantar e cada um tenha um pedacinho de terra para afincar os pés, andar descalço, pisar na grama, andar sem roupa, sambar na lama, abraçar e acolher na multidão. Eu sou muito apaixonável. Já falei que eu faço poema? Também acredito em plantar o que se fuma e na legalização. Não sou dado a postagens, mas sei dancinhas do TikTok o suficiente para desenrola, bate, quebra de ladinho. Mas eu quebro mesmo no tchan e na boquinha da garrafa. Já dei aula de lamberóbica, já fiz fogueira com palitinho e de garrafa PET, uma embarcação. Eu iria ao BBB, mas prefiro No Limite, Largados e Pelados, e eu ganharia o show do milhão. Eu sempre acerto as palavras do Roda Roda Jequiti, mesmo não gostando de televisão. Eu assisto Pantanal escondido, agora é Vale Tudo. E gosto de série, de serial killer, de roda de samba, comida japonesa e tenho intolerância à lactose. Eu cuido bem das plantas e não tão bem das neuroses, mas faço terapia 2 vezes por semana. Gosto do mar mais do que da praia. Eu espero que a gente saia e você me chame para jantar. Eu sou taurino, né? Gosto de banquete. Não entendo muito de signo, prefiro tarô, bruxaria, wicca e ainda não tomei ayahuasca, mas quero ritualizar tudo o que for possível, tudo o que for simbólico. Quero da vida um ritual. Quero aprender a ser feliz. Não quero só um afeto. Quero todos por perto e ser responsável pelo que cativo. Gosto de pessoas altivas, alegres, até mandonas, gente que sabe onde vai. Gosto de gente fanfarrona, mas que tenha seriedade, que leve a vida a sério, seja de verdade, mas que consiga rir dos próprios defeitos e celebrar os próprios feitos. Eu não pretendo preencher seus vazios, eu nem sempre dou conta dos meus, mas eu prometo falar quando estiver incomodado e ir embora quando não quiser mais estar ao seu lado e deixar isso explicado. Eu não vou deixar de responder. Acho um absurdo quem não sabe dizer o que não quer e prefiro que digam para eu ir embora do que me manter aprisionado. Eu não pretendo amar de forma romântica ou monogâmica. Eu prefiro viver uma paixão instantânea, mas me comprometo a estar somente quando inteiro, fazer carinho, cafuné e chamego. Mas aviso logo que eu detesto fazer massagem. A vida é uma passagem. Eu sou um bom companheiro. Vai fazer fila, né? Depois de nós, te amo. E sabendo que um dia eu e você não estaremos mais respirando, te amo mais ainda. Porque a morte é um fato, um dia levará nossos corpos para além do que compreendemos de outras dimensões. Mas nossos beijos e abraços, que experimentaram o céu e o inferno entre saliva e suor, não cabe em nenhum outro espírito. Te amo hoje. E nós que já morremos tantas vezes entre idas e vindas, entre o silêncio e o ruído da despedida, aprendemos a juntar os cacos de nossos corações partidos. Te amo, porque quando não tinha pernas, você me deu teus braços. E quando você não tinha braços, caminhei por você. Quando cuspi relâmpagos e trovão, lembro do teu sol no café quente pela manhã, e sempre que chovia, estava ali drenando a tristeza para que você não afogasse em lágrimas. Quem tem medo da morte é porque não conhece teu adeus. É morrer 1000 vezes entre 1000 cruzes de saudade estancada no peito. Mas quando volta, estendo minha alma cheia de pecado no cabide do guarda-roupa, enquanto as roupas se estranham no chão, sem tempo para preces ou oração. Te amo nesse minuto, enquanto um sorriso queima em tua face e tua pele esfregue em minhas mãos. Tiro fotografias porque gosto de ficar te olhando. Sei que nada é capaz de captar a tua beleza. Você só se revela nas minhas retinas. E entre tuas estrias e meus dentes cariados, tudo é belo e encardido e não cabe no olhar de mais ninguém. Te amo agora, acima da terra, sob o azul do céu, sem adiantos nem atrasos, porque sabe que não sou de chorar em cemitério.
E para quem já experimentou a eternidade, sabe que o amor não morre. Depois de nós, o mundo simplesmente acaba. Muito bom. Bom, poetas aqui presentes estão preparados, preparados para o microfone aberto? Já tem? Vem aí. Muito bom. Boa, venha. Vamos. Esse é o Peixe Voador especial aqui na Festipoa Literária. A gente vai começar esse momento de microfone aberto aqui. Tem uma fila, maravilhoso. Chique, gostei disso. Seu nome primeiro. Alô, boa noite, Festipoa. Eu sou Alice Souto. Prazer estar aqui com as minhas referências. Tom Grito, Sérgio Vaz, Ana dos Santos. Tá bonito William isso. Rocha. Caraca, fiquei nervosa. Todo suburbano sabe, Tupperware não se devolve vazio. Tupperware se devolve cheio, com outra comida. Quando você devolve cheio os Tupperware da vida, vai em cana um fascista. Uma bruxa se levanta da fogueira e dança. Rodopiam borboletas sobre a cabeça de uma criança. Um Tupperware devolvido vazio é só boa educação, mensagem de mozão dizendo que não vem, fim de festa aleatória, crise criativa. Cada Tupperware não devolvido aumenta a fome do mundo, inclusive a sua de ressaca na madruga, quando não tem nenhuma fruta. É quando você fala, mas ninguém escuta. Tupperware devolvido cheio é quando o poema já vem na sua cabeça com um formato que faz sucesso no sarau. É a doença que encontra sua cura. Um só Tupperware devolvido já movimenta os moinhos de vento do mundo. Tem gente que nem pega o Tupperware na festa porque já sabe que não vai devolver. Eu acho triste. Esses minguam na minha memória, são esquecidos. De onde eu venho, a gente nunca esquece quem não devolve um Tupperware. Existe como que uma gaveta, um livro cinza dentro de uma gaveta dos Tupperware perdido. Independente de quantas pessoas não devolvam os Tupperware, na minha casa sempre haverá Tupperware para as visitas. Porém, para algumas pessoas, a gente reserva os potes de margarina. Cobrar Tupperware de quem nos levou é uma prática de amor. Clitóris, mulher. 8.000 terminações nervosas, esperando para vibrar no seu corpo inteiro. Clitóris, mulher. Abra os pequenos lábios para esse beijo carinhoso. Clitóris, mulher. Goze sozinha, mas não fique na mão dos outros. Não fique de mãos abanando. Solitária é aquela cujos prazeres dependem da permissão alheia. Clitóris, mulher, não aceite que mutilem os seus genitais, que removam o seu clitóris, que censurem o seu prazer, seus poemas, sua voz. Não permita que os cafonas, os mal comidos, os mal amados, os frígidos, os sem sal e sem açúcar, os mornos,
nem frios, nem quentes. Censurem suas fotos, suas roupas, seus versos, seu ponto de vista. Vomite-os da sua boca. Clitóris, mulher. Diante do espelho, se olhe, se toque, se ame. Goze em voz alta. Não permito que te peçam para falar mais baixo. Porque enquanto as más línguas falam de ti, as boas te dão orgasmos. Clitóris, mulher. Gozar para nós é reparação histórica. O seu nome e o nome do poema. Meu nome é Ana dos Santos. Esse poema está no meu recente livro Maiúsculo, que está à venda ali na livraria Paralelo 30. E o meu Instagram é ana.flordolácio. Eu vou levantar, tá? Sou Lilian Rocha. Chuva! Cai, lágrimas banham a terra, sementes brotarão, a vida pulsa. Era, faxineiras, enfermeiras, benzedeiras, rezadeiras, costureiras, são tantas eras, tantas mãos negras que construíram esse país, mas continuam sem era nem beira. Chama, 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 chama Maria Firmina, chama Carolina, chama Maria Helena, chama Dandara, chama Elza. Chama, chama, chama a Conceição, só não chama o racista de plantão. Chuva cai, lágrimas banham a terra, sementes brotarão. A vida pulsa, tum tum, tum tum. A vida, tum tum, tum tum. Ah, tum tum, tum tum. Pulsa. Não sei nem como falar agora. Segue o básico. Estou impactada, estou aqui. Eu me chamo Luísa do Carmo, eu escrevo coisas e aqui vai uma das minhas escritas. Queria dizer que meu coração não é de elástico e que eu não sou flexível como um bambu. Meu coração é puramente humano, tão sensível e importante como as asas são para uma borboleta. Queria dizer também que a vida muitas vezes me assusta. E por conta disso, por ter um coração tão sensível, eu tento proteger a mim mesma a qualquer momento. Eu não quero dar a entender que há um problema comigo, afinal, meu coração é como é. Ele bate, bombeia o sangue do meu corpo e, acima de tudo, sente. Sente tanto que às vezes não cabe em mim. De qualquer modo, no fim das contas, eu estou aqui para te dizer que, sem coração, eu não existo. Eu não vivo. Portanto, farei de tudo para cuidá-lo e mantê-lo em espaço seguro. O coração merece se arriscar e conhecer o novo. Deve seguir seus desejos mais íntimos e puros. Merece estar em paz com suas escolhas. Mas, em alguns momentos, ele também deve estar em segurança, recebendo o amparo e acolhimento que merece, porque ele também ama.
E se não houver equilíbrio entre dar e receber, arriscar e proteger, confiar e ter certeza, então não vale o tempo do meu coração. Meu nome é Luísa do Carmo. Meu nome é Paulo Roberto. Essa poesia eu fiz em 1995. O nome da poesia é A Janela. A Janela é um cara que está vendo o mundo lá fora e ele questiona qual é o mundo mais louco, se é o mundo dele ou é o mundo lá de fora. A janela. Lá fora está confuso. Vejo pessoas escondendo-se atrás do muro. Pessoas passam, pessoas vêm, pessoas morrem também. Tudo está em preto, nada está em branco. Crianças em prantos passando frio com seus estômagos vazios. Crianças assassinadas, espancadas. E a sociedade não faz nada. Então chame a polícia. Ela também está na lista. E o presidente não gosta desta gente. Ele está sentado no lavabo escovando os dentes. Tudo está maluco, tudo está louco. Pessoas se matando, pessoas se roubando, sem medir as consequências, sendo cegos em sua indolência. Poucos passam bem. E muitos nada têm. Mas aqui dentro é diferente dessa gente carente de mente. Ser louco é normal, não tem discriminação de cor, raça ou capital. De louco para louco é tudo igual. Meu amigo, minha amiga, se você ouviu isso e achou casual, é porque tu não lê jornal. Boa noite, tudo bom? O meu nome é Paulina Rosa e eu vou apresentar uma poesia hoje que se chama A Rosa e o Cravo. Com licença, irmãs. Com licença, irmão. A rosa, ou melhor, o cravo pegou a rosa despedaçou. O cravo pisou na rosa e a rosa ali ficou. Solitária sim, mas não sozinha. É a minha singela poesia. Ela é tímida e tem um sorriso amarelo. Ela é valente, fiel, formadora de elos. Minha poesia se apaixona todo dia, mas se machuca toda hora, porque o assunto sempre cai no machismo absoluto. Essa desigualdade desenfreada do mundo bruto. Mas eu, como mulher amante da minha poesia, vou ficar calada com essas patifarias? Não, eu não. Irei então poetizar. Minha cultura, ela vem das ruas. E eu não vivi até aqui para me calar. O cravo pegou a rosa o espinhou. O cravo ficou bem quieto e a rosa esculachou. Muito obrigada. É isso aí. Muito obrigada. Obrigada. Boa noite. Meu nome é Marian Pesach e vou ler um poema do meu livro A Saliva que Umedece, Poemariam, um tratado sobre línguas. Tenho que falar de algo que vi, absolutamente inesperado. Tínhamos ido com uma amiga a almoçar no Ocidente, primeira vez que voltávamos lá, desde a pandemia. Na saída, caminhávamos pela rua João Teles, em direção a Henrique Díaz, quando encontramos com outra amiga que vinha
do lado oposto. Ficamos conversando quando vimos um rato passando pela outra calçada. Que nojo! Estamos vivendo um filme de ficção científica. Quanta sujeira na cidade! Que decadência! Enquanto isso, o bicho ia de um lado ao outro, corria e a gente observava. Lembrei dos ratos que havia na minha casa de criança. Os ratos causam algo em mim. Até passar um homem pela calçada da frente com uma cachorra que embraveceu. E começou a latir, e latir, e latir, e latir, e latir, e o nosso coração batia, e batia, e batia, e batia. Mas ainda quando do nosso lado passou outro homem com mais 3 cachorros. Vai, mata logo esse bicho! Agora eram mais vozes. Todo mundo contra o rato, contra o animal sujo e nojento vindo do mundo do futuro. De repente, eram latidos de lá e de cá, e no meio de tanto latido e batido, o rato, o rato, o rato, o rato ficou escondido detrás da roda de um carro. O rato estava escondido. O rato assustado, o rato com medo, o rato sozinho. O rato, um ser vivo. Podíamos ver a respiração agitada do bichinho que ia se mexendo devagarinho. À medida que o homem, com seu animal embravecido, ia passando por perto, ele, o rato, tão pequenino e tão assustado de um animal grande, ou vários, passavam e gritavam, e sua vida estava em perigo. O rato era um ser vivo e respirava agitadinho. Esse foi o momento mais humano que eu vi, que eu vivi. Eu vi um rato assustado. Eu vi uns cachorros latindo e outros cachorros humanos tratando ele mal. E ele, ou ela, ou ele, sem lugar neste mundo. Foi quando a humanidade nos chegava através do corpinho pequeno e agitado e encolhido e aturdido de um rato de cidade. Quem era o nojento? A nojenta. A gente tão defensora da vida, da natureza, dos animais, humanos e não humanos. Porém, mesmo dentro dos animais não humanos, existem hierarquias. O rato me mostrou nos seus olhinhos, no seu corpo aterrado, o quanto de humanidade estava faltando em nós. Os ratos causam humanidade em mim. E eu não sabia disso ontem. Obrigada. Com licença, meu nome é Bruno Negrão. Toda semana eu vou naquele samba que tu nunca vai. Eu vou pro samba e torço pra não te encontrar. Pois como um bom capoeira eu fujo das rasteiras que a vida nos dá. Eu vou onde teu ônibus não passa, fica bem longe da praça, e tu nem sabe chegar. Vou até onde a cerveja estiver quente, só para o meu coração não gelar ao te ver, que é pra eu não ter risco de me humilhar e nem de chorar na frente de você. Pra tu não ver que bem longe de ti, minha vida só degringolou. Meu cabelo não está na régua, no chinelo tem um prego, e o perfume acabou. E tu disse que era bem assim que tu queria me encontrar. É por isso que eu vou pro samba que tu não vai. Essa alegria eu nunca vou te dar. Toda semana eu vou naquele samba que tu nunca vai. Vou pro samba e torço pra não te encontrar. Mais uma. Como um bom capoeira, eu fujo das rasteiras que a vida nos dá. Vou onde teu ônibus não passa, fica bem longe da faixa e tu nem sabe chegar.
Vou até onde a cerveja estiver quente, só para o meu coração não gelar ao te ver, que é pra eu não ter risco de me humilhar e nem de chorar na frente de você. Pra tu não ver que bem longe de ti, minha vida só degringolou, o meu cabelo não está na régua, no chinelo tem prego e o perfume acabou, e tu disse que era bem assim, que querias me encontrar. Por isso eu vou pro samba que tu não vai, essa alegria eu nunca vou te dar. Toda semana eu vou naquele samba que tu nunca vai. Eu vou pro samba e torço pra me reencontrar. Muito obrigado, meu nome é Bruno Negrão e eu sou do Inter, hein? Vamos, Colorado! Boa noite, gente. Meu nome é Camila. Eu vou ler um poema bem curtinho do meu livro Devagar. De tanto ir, acabou não chegando. De tanto querer ser muito, acabou sendo nada. De tanto crescer, acabou sumindo. De tanto sonhar, esqueceu de viver. Obrigada. Opa, com licença, essa poesia se chama Não Precisa Escrever para Tecer Poesia. Acordei naquele dia ouvindo uma voz antiga. Pés no chão, alma das estrelas. Bah, levei muito a sério, sou boba nem nada de recusar conselho dos mais velhos. Escrevo rimas soltas na tentativa de não aprisionar o que me encanta. Aquilo que sim se lê, mas também se canta, tanto em voz alta quanto em voz alma. Lembro das mãos de minha avó, tecendo o infinito, com fios tão bonitos quanto o crespo de seus cabelos. Maria não foi à escola, mas registrou saberes nas linhas da vida. Tecer a vida é compartilhar a artesania de cada dia, até o presente tornar-se passado, e o tal futuro nos presentear com tenros bordados. Fios brancos, linhas de vida, dedos enrugados, costurando sonhos, pensamentos. Mãos que fazem cafuné e preparam o alimento. Conhecem o toque e as impressões do tempo. Desde que eu estava no ventre de minha mãe, ela sorria, amava, costurava e tecia. Minha avó não foi à escola, mas registrou os saberes nas linhas da vida. Bordando sua essência enquanto sorria, me dizia: aprende com a avó. Sempre disse que costuraria quando fosse maior. Hoje costuro palavras e as transmutamos nas encruzilhadas. Círculos e encontros através de histórias para que não fuja de minha memória a sua voz. Eu não ando só, eu, elas e nós. A sabedoria tecida, bordada, remendada e passada por mãos de avós. Gente, mas como tem poeta em Porto Alegre, hein? Tô gostando de ver. Muito bom. Muito obrigada, muito obrigada. Bom demais. Tom tem um poema mais para ler aqui pra gente. Estamos indo já para o finalzinho desse peixe voador, desse sarau que acabou sendo imenso, mas está muito bom. Tá uma delícia. Eu vou dedicar esse para Mariam, porque eu acho que vai entender, né? Já faz 3 noites que eu troquei o sono por medo e só adormeço quando amanhece. São muitas as dores das violências pregressas. Tenho um rato na cozinha da minha casa e ninguém tem coragem de tirá-lo de lá. Eu escondo as memórias tristes de mim mesmo e finjo estar sempre atento e sorrindo nas dificuldades como aprendi na juventude. As sombras se movem com o reflexo da luz do celular enquanto digito, e isso me faz lembrar o porquê prefiro cadernos. A caneta corre no papel com o tempo do meu raciocínio. No celular, não. Meus dedos desajeitados clicam em teclas que não quero e preciso voltar para apagar palavras que nem mesmo pensei. Isso me causa um lapso no pensamento, mas expulso o medo. É preciso estar atento para sentir medo.
O medo te coloca em estado de alerta para reagir ao perigo. Se estiver desatento, não sinto medo. Na maior parte do tempo, sou desatento. O medo só vem quando a vista cansa e começo a ver sombras e vultos que se movem e julgo serem mensagens de outras dimensões. Não dá para dimensionar o tamanho da insônia que uma memória guardada debaixo da cama pode causar. Fico em dúvida se o rato da cozinha realmente existe ou foi uma memória de desespero que fugiu de minha zona de conforto. Ontem vi um cara andando com um cabeção de Mickey pela cidade para faturar uns trucados com umas fotos. O calor que faz nesse Rio de Janeiro não justifica usar um fraque vermelho de cetim. A roupa cola no corpo, ao menos a cabeça parece larga e confortável. Às vezes. Eu gostaria de ter uma cabeça de anime para não ter de decidir se sou um homem ou um rato. Algumas pessoas têm dito que sou um gato, mas só de pensar nisso ataca minha rinite alérgica. Animais dão muito trabalho. Eu acabei de fazer um pix para um amigo comprar ração para os seus bichos. Eu tô duro e sem perspectiva de trampo, mas sei como é chegar em casa e ter de fazer angu pro bichinho que está sem ter o que comer. O cabelo dela bate nas minhas costas e levo sustos pensando que os ratos estão subindo na cama. Eu deveria saber tocar flauta. Eu cheguei a fazer aula de flauta, mas ainda não sei encantar ratos nem serpentes. Também fiz aula de pandeiro, mas não consigo sustentar um pagode. A gente fala do que pode, digita mais devagar do que pensa, e perdoe a ofensa, eu detesto ter que escrever digitando. Eu sonho em cantar trabalhando e ser bem remunerado, para não ter que ser eu mesmo, mas alguém com alguma fala bem escrita que decorarei sem pausa nem piedade. Eu queria ser roteirista da verdade, ou pelo menos de alguma perspectiva que te pareça real e te faça chorar antes do final. Um filme, um livro, uma história, empatia e dor, alegria, mãos trêmulas. Eu comprei um Kindle e 5 sem ler. Tenho 7 cadernos vazios e sem pauta, esperando histórias fantásticas de universos sensacionais que curam e transformam memórias apagadas em acolhimento audiovisual. Um poema. Talvez se eu conseguisse escrever um poema, eu voltasse a dormir mais cedo ou menos mal. Sigo escrevendo e digitando por conta de necessidade de velocidade de resposta e engajamento. A gente escreve para ser lido e, como hoje ninguém lê, a gente posta para ser lido e receber um like da sua atenção. O rato segue no caminho entre a cozinha e o banheiro, e isso faz eu sentir dor e incapacidade, porque evidencia a falência de um sistema. Eu não pretendo matar um rato, então espalho veneno e espero que ele coma e se mate. Necropolítica. É assim que funciona aqui fora, onde o mundo também não é real. Assisto a Matrix 4 e bugo de perceber que Neo se chama Thomas Anderson. Em algum momento, algum personagem chama Neo de Tom. Tremo na cadeira ao perceber que fico também confuso entre ficção e realidade, pois sigo sentindo o que é necessário para estar vivo: contemplação, amor e poesia. Mas sigo também adormecido pelas impossibilidades de voar e escapar de balas e utilizar 70% da capacidade de meu cérebro. Não consigo entender porque abandonamos cachorros e matamos os ratos, e eu mesmo estou sem alimentar da cota porque gostaria que alguém, além de mim, se comprometesse com essa função. O bicho já não passei há 5 dias e eu mesmo já não tenho muitas forças de levantar da cama. Realidade demais está me mantendo sóbrio demais e eu nem acho que isso tudo seja real, porque real mesmo será quando planejarmos outros futuros e nos importarmos uns com os outros. A criança quer morar no interior porque deseja receber afeto e a gente fica lutando por uma oportunidade, algum dinheiro, alguma ostentação ou consumismo aqui nessa cidade. Eu sigo com a sensação de que isso não é um poema, mas ainda essas são as melhores coisas que escrevi nos últimos tempos. É a minha verdade. Nessa cidade eu ando entre os ratos, sou alimentado por eles. São minha família. Nessa sociedade, os ratos são eu. Vocês querem ler mais alguma coisa, Sérgio? Aquela finaleira, saideira? Vamos lá, finaleira. Bom, é interessante porque eu vim da poesia e agora eu estou com um livro de músicas que eu estou tentando botar em forma de texto, né? E está sendo muito interessante estar compartilhando isso com vocês. Eu vou recitar aqui. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Lá no Islã, a gente tem uma frase que se chama "O silêncio é uma prece". Tá ligado? E eu sei que geral tá aqui no climinha do bar, da cervejinha e pá, nós quer dar aquela fofocada. Mas enquanto nós está aqui compartilhando nossas histórias, a nossa poesia, façam silêncio. Daí se quer conversar, vai lá pro cantinho, pá. Com todo respeito, com todo respeito. O Asfalto é Frio e Vitória são 2 faixas do álbum Epifania, que
Tá com o livro à disposição lá atrás com a Gisele Rocha, quem quiser adquirir. E é em homenagem ao meu tio Doni. Como eu disse aqui mais cedo, foi um jovem preto que faleceu antes dos 30 e tinha muitos sonhos e muitas poesias para realizar. Eu acabei concretizando esse sonho através desse álbum. Então traz muito dessa solidão do que é ser artista, e Vitória traz o que eu consegui, né? A materialização desse sonho. Asfalto é frio. Apago a luz e o show acaba. Olha pras ruas, tentar se encontrar. O céu se fecha e você não tem asas. E o que lhe resta é só seguir estrada. O asfalto é frio, já é madrugada. Coisas que passam e ninguém mais vê. Coisas que sente muito além de si. Alguns motivos só pra se perder. Outros talvez pra fazer virar. Mas o que te faz tentar fugir é o medo dessa sombra te alcançar. Asfalto é frio. Essa foi uma das primeiras músicas que eu escrevi. E, em contrapartida, essa foi a resposta. Vitória. Uma grande luz eu vejo e refletiu em mim como um cristal. É mais do que consigo ver, eu consigo me sentir no agora. Eu viajei por meus desejos, eu me livrei de todo medo. Um mundo novo onde eu possa me criar. Um céu laranja para beber, um chão de plantas para dançar. O meu tio dizia, o alívio de um black sempre é por ser livre. Então, eu fiz minha coleção na Estação Brasil. Eu entendi, eu acordei. Eu botei um Jorge Ben, eu dei bom dia pro sol. Como é bom se sentir. Me sinto longe do mal. Quando eu ouvi Simonal, eu me senti tão black, eu me senti tão black, eu me senti tão... Eu posso ouvir minha voz. Como é bom se sentir. Procurei no mundo o que já tinha em mim. A minha verdade é o meu tesouro. Até tentei morrer, mas eu evoluí. A realidade pode ser meu sonho. No caminho do soul, eu acho que eu consegui me provar que eu ainda me tenho e que esse mundo não vai me engolir. No caminho do soul, eu acho que eu consegui me provar que eu ainda me tenho e esse mundo não vai me engolir. Meu tio dizia também, nossa rebeldia é a nossa folia. Então, os deuses da música olharam por mim e desataram os nós que nos meus vocais prendiam-se e disseram, é só o início, menina, mulher, eterna criança sonhadora. Hoje, façamos o seu último desejo, viver do que se ama. Vitória. Porém, queria ter vivido melhor, porém a mediocridade sempre foi farta e generosa nos caminhos que escolhi para viver. Queria ter sido mais alegre, porém a tristeza sempre foi companheira fiel nos dias intermináveis de abandono. Queria ter amado mais as pessoas que conheci, o que fingi conhecer, porém, na maioria das vezes, também não me conhecia. Queria ter andado mais livre, porém, algemado à ignorância, perdi muito tempo tentando voar sem sequer saber andar. Queria ter lido mais livros, porém, analfabeto de ousadia, passei muitos anos enxergando pelos olhos adormecidos de outras pessoas. Também queria ter escrito mais poemas do que bilhete pedindo desculpas, porém, as palavras sempre me vieram como culpa, quase nunca como estrelas.
Queria ter roubado mais beijos e abraços das meninas que andavam desprotegidas, protegidas pela magia da infância. Porém, cresci muito cedo e a timidez sempre foi uma lei muito severa a ser cumprida. Queria ter pensado menos no futuro, porém, o passado simples nunca foi o meu melhor presente e a eternidade sempre pareceu coisa de gente que tem preguiça de viver. Queria ter sido um homem mais humilde, porém, a vaidade, a ganância sempre me cercaram de mimos e coisas que até hoje eu não sei para que serviram. Queria ter pregado mais a paz, porém, como um covarde, gastei muita munição tentando atingir amigos e desconhecidos que não usavam coletes à prova de balas, nem blindados no coração. Queria ter sido mais forte, porém, ri dos vencidos e bajular os mais ricos, sem parecer o esconderijo secreto das minhas fraquezas. Queria ter dito mais a verdade, porém a mentira sempre foi moeda de troca para comprar o respeito e a admiração das pessoas fúteis e de almas vazias. Queria que o mundo fosse mais justo, porém, avarento de nascença, fui o primeiro a esconder o sol na palma da mão antes que o vizinho fizesse. E mesquinho por vocação, escondi as noites com lua para que os poetas não a cortejassem. Queria ter dito mais besteiras, porém fui desses idiotas, amante das proparoxítonas e sujeito oculto nos bate-papos de boteco de esquina, onde a vida não acontece por decreto. Queria ter colhido mais flores, porém o medo de espinho afugentou a primavera e outono que sempre fui. Plantei inverno quando a terra pedia verão. Hoje, em Porto Alegre, queria ter acordado mais cedo, porém temo que para mim seja tarde demais. Muito bom, gente. Que maravilha. Foi um prazer imenso fazer esse Peixe Voador, esse sarau do Peixe Voador Podcast aqui na Festipoa Literária. E muito obrigada pela presença. Muito obrigada, meus colegas aqui de palco, Sérgio Vaz, Cristal, Tom Grito. Obrigada à curadoria maravilhosa que fez esse convite. Foi uma oportunidade tremenda. E obrigada a vocês todas e todos poetas que subiram aqui para esse momento do microfone aberto. O Peixe Voador Podcast vai ser editado, né? E a gente vai colocar tudo isso no ar, talvez em 2 edições, porque foi coisa beça. Muito obrigada, muito boa noite. Que prazer estar aqui. Pode soltar nossa vinheta. Sigam o Peixe Voador Podcast, por favor, no Instagram.